se matar. Mas pro diabo ela foi se lamentar. E o diabo prometeu lhe ajudar. E ela mudou nada com o que viu. Ela sentiu como era ser bonita. Diante dela um mundo novo se abriu. Respira fundo. Adivinha quem vai na festa amanhã? Fala logo, amiga. O Tony. Aquele gato vai estar vindo na festa? Quem é ele? O Carlão. Uma amiga minha. Aliás, eu vou no shopping agora comprar um vestido lindo. Quero dar uma rainha pra ele. Tchau. Ei! Não quer tomar um café? Quem vai conquistar aquele gato sou eu. Ei, o que tá me olhando? Eu posso ir na festa com vocês? Vai te olhar pro espelho, garota. Ninguém vai querer dançar contigo, sua feiosa. Nós sim somos bonitas e gostosas. Vamos arrasar nesse baile. Não liga, minha filha. Pra mim tu é tão linda quanto elas. Para, mãe! Eu tô cansada da tua piedade! Cansada de rezar. Pedir felicidade. Então... implora, Satanás, pra ser a mulher mais bela. Pra isso eu faço qualquer sacrifício. Eu te farei a mulher mais linda nesse planeta. Mas quero tua alma em sacrifício. Sim. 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 Então vá até o bosque. Leve um copo com sangue de galo, cinzas de defunto e 4 velas vermelhas. Acenda as velas, beba todo o sangue. Depois espalhe as cinzas ao vento, me chamando por 3 vezes. Olá, seu Oscar. Como é que tá esse meu doente?
Vanessa! Como é que ela está? Tá bem, até demais. Satanás! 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 O que está acontecendo? Não acredito! Funcionou! Eu tô linda! Linda! Mas lembre-se, esse corpinho só ficará lindo até 15 para meia-noite. Não se esqueça. Ela estava tão carente, tão sozinha, que não dava pra aguentar. Tá quieta, garota. Assim, você tá me deixando nervosa. Olha. Mas o diabo, ela foi se lamentar. E o diabo prometeu lhe ajudar. Como bom cavaleiro, eu me rendo aos teus encantos. E ela mudou externamente pra melhor. Que luta linda! E ela ficou fascinada com o que viu. Ela sentiu como era ser bonita diante dela. Como bom cavaleiro, eu me rendo aos teus encantos. Tudo que a festa tenta oferecer. Você não acha que você está bebendo demais? O que tem? Tu acha ou tu não acha? De vez em quando parecia que alguém andava no seu encalço. E veio um anjo, veio pra esclarecer. Satanás, eu tô linda e conquistei o Tony. Novamente pro que era. Tony! E ela voltou. Pare com isso. Mas pensava diferente. Depois de tudo que viveu com a galera. Você tá bêbado? Sobre que amor já nasceu. Eu tinha me apaixonado por você.
Eu preciso ir embora. A linha do sorte é 15 para meia-noite. Acordaram tarde. Já são 11 horas e, pelo visto, a festa estava boa, hein? Mas onde que a Vanessa foi? É que eu sou sem sorte no amor e fui à noite por aí ver se achava um pobre coitado que me aceite. Olha só como são as coisas. Sem sorte no amor somos nós, não é? A propósito, onde surgiu aquela lacraia que conquistou Tony? Mas o que é de Deus? Diabo nem tira. E eu sei que Tony me pertence. Mas que bom te encontrar. Você vai à festa do Tony? Que festa? Você não tá sabendo? É que o Tony tá de aniversário. E o fã-clube dele vai organizar uma festinha muito legal. Satanás vai me ajudar novamente. O carrinho! Oscar! Bom cavaleiro, eu me rendo aos teus encantos. Feliz aniversário, Tony. Obrigado. Estava só te esperando, Vanessa. É muito bom te ver por aqui. Opa, isso aí é namoro ou é só amizade? Namoro, com certeza. Ó, pessoal, som na caixa que agora a gente vai botar pra quebrar.
mesmo. Não consigo ninguém. No sim. No sem sorte, no amor. Flores iriam nascer, perfumando amanhã. Quem me dera que a primavera chegasse mais cedo. E este medo de viver sozinho ia se acabar. Quem me dera que sonho tão lindo que eu tive esta noite se fizesse real como um sol que começa a nascer. Quantas coisas ficaram perdidas no tempo esperando um momento feliz de acordar e ao meu lado te ver. Passou e você não voltou.